Nós humanos usamos um número limitado de palavras para construirmos um número infinito de frases e assim conseguimos descrever muito bem o mundo. E também gastamos uma energia incrível para saber quem que gosta da gente, quem nos ama e quem não gosta. Isso às vezes nos ajuda e o excesso às vezes nos atrapalha. Já as abelhas são bem diferentes. Elas comunicam muito bem, sempre visando o bem comum. E sabe como é que elas fazem isso? Elas fazem isso requebrando. E é sobre isso que a gente vai falar hoje, sobre o requebrado das abelhas. Essas são as abelhas operárias, fazendo seu requebrado. Elas buscam o alimento, procuram onde ele está e depois contam para as outras onde ele está. Elas contam dançando e requebrando. Elas fazem vários símbolos, e os símbolos que elas estão fazendo indicam a distância do alimento. Cada símbolo indica uma distância, desde 100 metros ou até mesmo menos de 100 metros até 6 quilômetros. Também se orientam de acordo com o sol, se posicionam ali e indicam a direção. Então elas conseguem indicar a direção e a distância. Assim as outras agora vão direto no alimento e gastam muito menos energia. Talvez se visássemos o bem comum assim como as abelhas, conseguiríamos evoluir ainda mais, melhorar ainda mais nossa qualidade de vida e seríamos mais felizes. E o ideal então seria pensar no bem comum. Não pensar em quem te ama e quem te odeia simplesmente. Se pensássemos no mundo, conseguiríamos resolver melhor os problemas. Agora, por exemplo, nós estamos vacinando contra a Covid. E aí, alguns países estão ficando isolados sem vacinar. Se pensássemos no bem comum, nós acabaríamos nos beneficiando também. Quem sabe podemos aprender um pouco com as abelhas. Valeu demais. Abraço.